cara quando diz isso, muito mais vai que lá, tu sai você ia lá. Tá, vou mais para lá, já não tem mais. E as meninas, cada menina. Sabe? Tá mais que tu vai saber se longe tem jeito, não olho. Vamos conseguir vou do caso de este, de um bom lugar mais que do futebol. He he, aqui. Cara, lá com você. তারা যে কিনতো বা আমরা যে ওইটা তো আমরা কোনো মাছ কিনতে আসতে ও তিনটা খাওয়াই নি ও তিনটা খাওয়াই নি গাড়ি তো চৌধুরী মাইরা বলছে।